Bom dia, telespectador. Eu refletindo, comecei a sentir que, de uma forma geral, nós somos programados para esperar pela ação dos outros. O Natal, pelas ofertas do comércio, pela programação que se faz no sentido de festa. E vivemos um momento áureo que nunca aconteceu em tempo algum. É nessa época natalina, temos uma Copa do Mundo com o Brasil presente e com um time colocado entre os favoritos da disputa, o que não significa vitória. Futebol igual à política. Política depois da apuração. Futebol quando o jogo terminar. E o espírito natalino? Não adianta nada disso se nós não estivermos preparados. E o Natal significa Mara, amor e paz. E é preciso que todos nós estejamos imbuídos nesse espírito. Assim como a Copa do Mundo, que normalmente une todo o Brasil. O futebol do Brasil, quando joga a seleção brasileira, é um fator de integração de todos. É preciso que, com a Copa do Mundo começando no domingo, os brasileiros estejam preparados também para se unirem em torno de um só objetivo: torcer pela nossa seleção. Resumo da ópera: tanto num quanto no outro, chegou a hora final de se virar a chave.